até R$ 2.419 na conta da Caixa Econômica Federal para os trabalhadores. Vou trazer para vocês quem tem direito a receber, esse valor já está disponível, qual a data limite para você sacar este valor e se você não sacar, o que, que vai acontecer. 10 milhões de trabalhadores têm direito ao saque de até R$ 2.419. É isso mesmo, estou falando do PIS, do fundo, da cota do PIS. Muita gente não sacou ainda e eu vou explicar para vocês o que são esses valores, quando sacar e se você não sacar, o que vai acontecer? Vai perder esse valor até 2.419? Muita gente tem direito aí, não sabe, eu vou esclarecer para vocês, inclusive, como você pode fazer essa consulta. Prazer, Roberto Conceição, você está no Diário do Trabalhador. Esmaga o dedo no like, deixa o seu comentário aqui e também se inscreva no canal nesse botão preto. Antes de trazer essa informação, quero chamar a sua atenção para quem está nos apoiando aqui, a Gogoin. Você quer fazer aquela renda extra usando o seu celular, fazendo joguinhos online, né? Muito prático. Tem gente fazendo R$ 500, R$ 400 por semana, fazendo joguinhos online através do aplicativo da Gogoin. O link está aqui na descrição do vídeo e também vou fixar no primeiro comentário. O link está aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário. Você baixa a plataforma, quando você clicar no link, vai abrir para você escolher se você quer baixar para o iPhone ou para o Android. Baixe agora mesmo, carregue apenas R$ 20 e você já começa a fazer os joguinhos online. Muito prático, em um minuto você faz a recarga via Pix e saca também via Pix. Se você preferir não baixar, o segundo link você pode fazer direto no site do Leão 888. Da mesma forma, entre no site, faça o seu cadastro rapidinho, em um minuto, carregue R$ 20, comece a fazer os joguinhos online. Lembrando, fez uma grana, já saca via Pix, quase que instantâneo também o seu saque, tá bom? Não esqueça de sacar, tá, gente? Faturou, já saca. Isso é muito importante. Vamos lá, gente. Trabalhador, trabalhadora, muita atenção aqui. 10 milhões de pessoas, 10 milhões de trabalhadores, trabalhadoras, têm direito a receber até 2.419 da cota do PIS, do fundo do PIS, para quem trabalhou entre 1971 e 1988. Isso significa que as pessoas têm um pouco mais de 52 anos aí. Então, você que tem um pouco mais de 52 anos, trabalhou entre 1971 e 1988, você pode ter direito a receber até 2.419. É a cota do PIS, a cota do fundo do PIS. E aonde está esse valor? Está na conta do Fundo de Garantia. Para você saber se você tem algum valor nesse sentido, basta você baixar o aplicativo da Caixa Econômica Federal, do Fundo de Garantia, né? O aplicativo do Fundo de Garantia, trabalhadores já devem ter esse aplicativo. Baixou o aplicativo, você consegue lá verificar, porque já fica disponível se você já tem esse valor, tá? Depois você vai em Meus Saques e você consegue visualizar. Roberto, eu não tenho o aplicativo, tenho dificuldade de lidar com isso. Procure uma Caixa Econômica Federal para que você possa verificar se você tem o valor lá disponível do PIS, da cota do PIS. Chega na caixa, leva sua carteira, fala, eu trabalhei entre 1971 e 1988, eu quero saber se eu tenho direito até esses 2.419. Vai até a caixa, ok? E prazo, Roberto, prazo até o dia 5 de agosto para você fazer isso. Se você não fizer no prazo de até 5 de agosto, esses valores que são na Caixa Econômica Federal, no Fundo de Garantia, que pertence aos trabalhadores, vão voltar ou vão ficar lá para o Tesouro Nacional. E você vai ter o prazo de 5 anos para fazer uma nova solicitação. Vai ser mais burocrático, hein? Você vai ter um prazo de até 5 anos para fazer uma nova solicitação. A dica que eu dou é procure a Caixa, leve seus documentos e verifique. Roberto, mas e eu sou herdeiro? Meu pai, minha mãe, enfim, você que teve um ente querido que faleceu e que trabalhou nessa época, leve a documentação que demonstre que você é herdeiro, que você realmente teve o seu parente ali que faleceu e que trabalhou nesse período, para verificar, porque de repente você pode levantar também esse valor, tá bom? Vai lá na caixa, deixa aqui os seus comentários. PIS, cota do PIS sendo liberada para 10 milhões de pessoas até R$ 2.419. O link está aqui embaixo, gente, para você fazer os joguinhos online, tá bom? Não esqueça, são os dois links aqui. Deixe seus comentários, compartilhe e me siga aqui, Roberto Conceição Oficial ou Diário do Trabalhador. Forte abraço, até o nosso próximo vídeo.